o cara é fodão, ele pousou de ré. É porque pousar de frente não aqui, reagrupa aqui, reagrupa aqui. Primeira coisa, vamos colocar os silenciadores. Como que coloca o silenciador? Entra no seu inventário. Ah, aperta aí. Um I. Ah, joguei granada. Ah! O quê? Microphone muted. Por que será? Eu já sabia que... Microphone activated. Eu falei, aperta aí.